mamães e papais, tudo bem com vocês? Então, hoje nós vamos falar sobre um tema muito conhecido, que é o bruxismo infantil. Vocês já têm alguma dúvida? Já ouviram falar sobre esse tema? Bem, quais são os cuidados que nós devemos ter com nossas crianças que possuem o bruxismo infantil? Na maioria dos casos, quando não interfere clinicamente os dentes, o que significa isso? Quando os dentes não têm desgastes clínicos visíveis, nós lançamos mãos de alguns artifícios que podemos fazer em casa para tentar evitar esse hábito. Número 1. Dá bastante exercícios físicos para seu filho fazer em casa, para que ele possa desgastar a energia e ter um sono mais tranquilo. Número 2. Utilizar os óleos essenciais. Eu gosto muito de indicar óleo essencial da marca do Terra, chamado Calmer, em forma de roll-on. Você aplica atrás das orelhas dos seus filhos, nos punhos e nas solas dos pés. E número 3. Observar se ele está mastigando bem os alimentos. Um bom padrão mastigatório durante o dia previne também o bruxismo infantil à noite. Você sabia disso? E voltando para os óleos, esses óleos devem ser aplicados principalmente antes do sono. Então pode ser pós-banho e antes do sono, justamente para dar uma tranquilizada na criança. Bom, se fez tudo isso, nada deu certo, continua tendo hábito e continua interferindo clinicamente nos dentes, nós aí lançamos mão de um aparelho que eu uso muito aqui no consultório, que não é a placa do bruxismo do adulto. Por que não é a placa? Porque a placa do bruxismo do adulto impede o crescimento dos dentes da criança. Então, nós lançamos mão de um outro tipo de aparelho, de acrílico, como vocês podem ver nesse post, que justamente ele faz o amortecimento do contato dos dentes superiores com os inferiores, não deixando então eles terem contato e assim evitando os desgastes dentários. Tá bom? Então, se você ficou ainda com alguma dúvida, me contacte para maiores esclarecimentos. Um grande beijo com todo o meu carinho.